Olá, eu sou a professora Elaine Muniz, do quinto ano da Unidade de São Gonçalo. E eu queria te convidar agora para estudar junto comigo um pouquinho sobre a civilização egípcia. Vamos lá? A civilização egípcia, assim como qualquer outra, traz consigo história, cultura, crenças, religiões. E é isso que a gente vai ver um pouquinho hoje. Uma das grandes características, dos grandes marcos dessa cultura, é a construção das pirâmides, que serviam também como túmulos para os faraós. A mumificação, que as pessoas morriam, algumas pessoas morriam, geralmente as mais importantes, e aí eles abriam todo o corpo aqui, né, na altura do tórax, retiravam os órgãos dessa pessoa e aí dentro colocavam ervas, para aromatizar esse corpo. Porque toda vez que uma pessoa morre e ela é enterrada, o corpo, além de se decompor, tem um odor muito grande. Então, essas ervas serviam para isso. Fechavam de novo e aí enrolavam em tecidos para poder mumificar. Os faraós, eles também levavam consigo algumas de suas riquezas dentro do corpo. Mas por que que os faraós levavam essas riquezas? Porque na cultura egípcia, eles acreditavam que o faraó era um deus vivo. Então ele não morria, ele simplesmente tinha passado para a vida eterna. E aí eles colocavam os faraós junto com as suas riquezas, para que quando ele chegasse na próxima vida, ele tivesse essas riquezas consigo. Vamos observar comigo algumas imagens? Aqui nós podemos observar uma pirâmide, né? E aqui, ó, a construção de uma imagem de faraó, uma das principais só o poder da cultura egípcia. E aqui eu queria te convidar também, ó, para observar essa imagem. Nós temos a pirâmide e ela retrata muito bem onde que fica mais ou menos o clima, né, do Egito. É um clima desértico, muito deserto. E um dos meios de locomoção lá no Egito, muito conhecido, é esse aqui, ó. A gente chegar um pouquinho mais perto, a gente vai observar que eles se locomovem com camelos. E aí, a seguir, nós temos a imagem de múmias. Como eu falei anteriormente, eles passavam pelo processo de mumificação. Então, aqui era colocado o corpo, depois ele era fechado, como se fosse um caixão, né, nos dias de hoje. Sendo que eles abriam o tórax, e colocavam as ervas, colocavam algumas riquezas, enrolavam em panos, e aí fechavam e colocavam aqui, nessas pirâmides, tá ok? No caso, os faraós. Uma outra imagem que eu queria te convidar a observar é a múmia Tutankhamon, que foi encontrada por alguns historiadores, alguns pesquisadores, e junto com ela foram encontradas riquezas. Ele era um faraó, e aí, quando mumificaram ele, mumificaram com as riquezas dele. E algum tempo depois que encontraram o corpo mumificado, o pesquisador que encontrou ele veio a óbito, ele faleceu. E aí hoje tem uma cultura egípcia, não, uma lenda, que diz que foi por ter achado a múmia. Mas é comprovado que a pessoa, que esse homem, ele morreu de causas naturais. Ele teve uma doença e ele morreu. Mas criou-se uma lenda, né? Que as pessoas que mexem, que causam, né, alguma interferência aí nas múmias dos faraós, elas morrem. O que não é pra gente considerado como verdade, mas eles acreditam muito nisso. Como eu falei anteriormente, porque eles acreditam que o faraó, ele é um deus. Ele é uma figura muito sagrada. O Egito, ele fica localizado no nordeste do continente africano. Daqui a pouco a gente vai dar uma observada nessa imagem que mostra direitinho onde fica localizado os rios, como que é essa organização no mapa. Mas uma das características que a gente viu nas imagens é que o Egito, ele tem um clima muito seco, de deserto. E aí o que que acontece? Como que planta e como que colhe, como que cuida da agricultura, da pecuária num lugar que tem esse clima assim, seco?
É difícil, né? A gente aqui no Brasil, nós temos alguns lugares que são assim, que nós vimos na aula de geografia, que é o Nordeste. A seca, a falta de água, causa muito problema para o povo nordestino aqui no Brasil. E lá não seria diferente. Como que você planta, como que colhe, como que cuida disso tudo? Então, pensando nisso, eles passaram a observar que perto do Egito havia um rio muito famoso hoje em dia, que é o rio Nilo. E aí eles faziam o quê? Eles começaram a se locomover para perto das margens do rio para poder fazer a agricultura, para poder cuidar da pecuária deles. Só que logo em seguida, eles começaram a fixar moradia lá perto. E aí eles foram chamados de nomo, esses povos que fixaram moradia perto do rio Nilo. E aí depois a gente vai observar também que o Egito ele se separou em dois grupos, o Egito Baixo e o Egito Alto. Então eu vou te convidar agora para a gente observar essas imagens. Aqui a gente está observando um globo, mostrando o mundo, né? E aqui, ó, pintadinho de vermelho, é o Egito. No caso, aqui o Egito, aqui o Rio. Aqui nós trouxemos para observar a divisão que houve do Egito depois de algumas guerras e algumas brigas econômicas no Egito. E aí, após esses conflitos, ele ficou dividido em duas partes, Egito Baixo e Egito Alto. O Egito Baixo, ele ficava na região delta do Rio Nilo, ou seja, na região mais baixa, situado ao norte. Já o Egito Alto, ele ficava na região perto das nascentes do Rio Nilo. Isso aqui, ó, o Rio Nilo tá aqui, vinha para o mar Mediterrâneo. Então, o Egito Alto, ele ficava mais próximo da nascente, ele ficava no sul. Então, nós tivemos essa divisão entre norte e aí o sul. E aí, aqui, eles começaram a fixar as moradias para poder cuidar do povo, da agricultura e da pecuária. Vale lembrar que, assim como nós vimos nos capítulos anteriores, os rios, o rio Nilo, ele tinha cheias. E aí, se eles não construíssem os diques, ele transbordava e acabava com a plantação. A gente vai ver isso já já, como que era feito isso. Mas basicamente foi feita essa divisão e aí eles cuidavam, né, dos diques para contenção desse rio Nilo. E aí, o que que acontece nessa divisão de trabalho, assim como acontecia nas outras unidades que nós vimos? Quando havia cheias e não tinham o que fazer, não tinha como plantar, esses trabalhadores, os camponeses, eles eram direcionados para outros trabalhos, como artesanato, construção de diques, construção de canais. E para que que servia tudo isso? Os diques, como a gente viu nos capítulos anteriores de geografia, de história, eles serviam para poder conter essas enchentes. Então, eles tinham a plantação, eles tinham os diques e eles tinham o rio. Então, quando o rio ele vinha para passar, ele não conseguia por causa do dique. E aí não estragava todo o trabalho da agricultura que havia sido feito. No Egito, uma grande característica de trabalho dos camponeses foram as construções das pirâmides. Há algumas pessoas que dizem que essas pirâmides eles foram construídas por escravos. Porém, há também relatos, né, de que relatos históricos de que alguns camponeses, quando morreram, eles foram enterrados com honras nas pirâmides. Isso não acontecia com escravos. Por isso que há uma grande defesa de que as pirâmides eram. Então, por isso existe essa defesa de que as pirâmides elas foram construídas por camponeses e não por escravos. Porque se fossem construídas por escravos, esses camponeses eles não tinham direito a serem honrados. E aí, quando a gente fala dos camponeses, a gente tem a ideia de que eles eram detentores, eles eram donos de suas terras, o que é um grande engano, uma mentira, não eram.
Quem era o detentor dessas terras? Era o faraó ou as pessoas da nobreza. E aí, o que que o camponês fazia? Ele pegava aquela terra, ele cuidava e ele plantava. Mas aquele plantio não era dele, não é direito dele. O que que ele fazia? Ele pegava uma parte para si, para sobreviver, ele, a família dele, e o restante ele dava como imposto, como tributo para o faraó ou para a nobreza. E a gente vai observar isso numa imagem, a pirâmide social. Vamos lá? E a gente pode observar aqui na pirâmide que não existiam só os camponeses. Os camponeses, eles não eram o povo mais inferior, né? Antes deles, vinham os escravos. E aí, por que que essas pessoas eram escravizadas? Por dois motivos: ou como prisioneiras de guerra, ou para pagar dívidas. Se fossem de guerra, foram porque eles foram lutar contra o povo do Egito, perderam a guerra e eram levados como escravos. E no segundo caso, eram pessoas que deviam imposto para os nobres, para o faraó, então eles eram levados como escravos para trabalhar, para poder pagar essa dívida. E aí, numa camada superior, né, aos escravos, nós temos os camponeses, que não eram donos de suas terras, né, como a gente falou anteriormente. Eles tinham direito só de ficar com uma parte para o seu próprio sustento. Acima deles, nós tínhamos os. Então, acima dos camponeses, os artesãos, nós tínhamos os comerciantes, os escribas, os soldados, e é a parte mais nobre dessa pirâmide seriam os nobres e sacerdotes e o próprio faraó. O faraó era a figura mais importante que tem nessa pirâmide de social, que da onde se compunha, né, toda a sociedade, toda a economia do povo. E é uma informação muito importante que é válido lembrar, que aonde existia mais gente, qual era a camada que era mais populosa? As camadas mais populosas eram sempre as de baixo. Então sempre tinham mais escravos que camponeses, mais camponeses que artesãos, mais artesãos que comerciantes, mais comerciantes que escribas, mais escribas que soldados. Então sempre tinha povo, população para cada divisão dessa. Porém, a que obtinha menos, que tinha menos pessoas, que tinha pouco poder, pouca família, poucas pessoas, né, para governar, são as camadas de cima, tá ok? Já. Como a gente viu anteriormente, vimos nas imagens, o faraó, ele era o maior detentor de poder do povo egípcio. Mas durante alguns momentos, de alguns séculos, esse poder ele foi se enfraquecendo. E aí o que que acontecia? O governo, o poder, ele era feito por famílias rivais à do faraó ou até mesmo por estrangeiros invasores. Isso aconteceu diversas vezes no, na história egípcia, né? De invasores, durante a seca, o faraó não conseguir unificar o povo e aí invasores virem para o Egito e aí tomarem esse poder. Então, foram até construídas algumas pirâmides para que ficasse bem marcado essa cultura, esse poder de faraó. Eu vou te convidar agora para dar uma observada nessa pirâmide que foi construída exatamente para isso, para poder mostrar a unificação do povo através do governo de faraó. Vamos lá? Essas foram as três pirâmides que eu falei anteriormente, que foram as grandes pirâmides de Gizé. Elas tinham como objetivo demonstrar e retratar para as pessoas a força que os faraós tinham sobre o povo, sobre o Egito. Então, essas três pirâmides, denominadas de pirâmides de Gizé, elas foram construídas para isso, para demonstrar a força dos faraós.
Uma outra característica também que é importante a gente lembrar é a importância da escrita. Assim como nós vimos nos capítulos anteriores sobre a escrita cuneiforme, os egípcios também criaram um modelo de escrita. Primeiro eles criaram uma escrita mais robusta, mais voltada para as questões de rituais, de cerimoniais. E aí eles foram vendo que era uma escrita muito difícil. E eles foram simplificando essa escrita durante o tempo para poder falar, para poder escrever algumas coisas do dia a dia, do cotidiano. E eu queria te convidar agora para observar um pouquinho dessa escrita. Vamos lá? Essa aqui é a escrita do povo egípcio, denominada de hieróglífica. Ela é diferente da cuneiforme, porque cada imagem poderia representar um ou mais sons. E aí, essa aqui foi a mais difícil, usada para rituais, para documentos. E aí, depois eles foram simplificando um pouco essa escrita para questões do dia a dia e do cotidiano. Além de uma grande característica que seria esse tipo de registro, também fica como marco do povo egípcio o papiro, que era o papel, né, o primeiro pedaço de papel que a gente tem registrado na nossa história, que era feito por uma planta. E ele passou a ser utilizado porque ele era flexível e era de fácil transporte. E ele servia como um suporte bem interessante para essa escrita, ao invés de usarem as tábuas. Então essas são algumas das características do povo egípcio, da civilização egípcia, de todo o contexto histórico, cultural desse povo. Nossa aula está terminando por aqui e a gente espera ter ajudado um pouquinho você a entender um pouquinho da civilização egípcia. Beijo!